Deus, isso será. Deixa eu tirar ele logo dali. Meu Deus, coitado. Olha aqui, tá, tá até calando, coitado. Ah, meu amor, pega um pano lá dentro do carro, que não vai dar pra ele, vai ignorar ele. Ai. Ah, meu amor, porque eu tenho minha mão deficiente, eu não vou. Mas você viu alguém fazer isso? Eu não vi, mas na hora que eu levantei, eu acordei. E eu vi essa coisa, eu falei, achou a minha Bernadette. Nossa, foi. Calma.